Em campo, muitos abraços e reencontros. Esse encontro é um encontro de pitanga, né? É, de amigos, mas só fora de campo, dentro de campo, ele sai cada um luta pelo seu. Depois que começar aí, acabou. Eu estou tendo felicidade em todos os clássicos aí, fazer gol. Nós esperamos que no segundo tempo a gente possa fazer outro ou quem sabe sair com a vitória. Duas equipes jogou bem, né? As oportunidades de gol que tivemos, concluímos em gol, né? Mas acho que a equipe está de parabéns porque demonstrou um bom futebol. É clássico, né? Clássico desse em detalhes. É uma vacilada nossa, nós sofremos o gol, mas acho que a equipe está de parabéns. Vamos trabalhar agora durante a semana, para quarta-feira, fritar com Camaçari.